passou, passou. Boa, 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 boa. Calma aí, calma aí. Ganhou 3 pontos já. Ganhou 3. Marquinhos tá sem isso, hein? Levanta ele, levanta ele, Marquinhos. Bota o gancho de baixo primeiro. Bota o pé de baixo primeiro, hein, Marquinhos? Aí, ó. Nem levanta, bota o gancho lá embaixo, hein? Tá ganhando, cara. Tá de boa. Encaixou, cara. Fica por cima, fica por cima. Bota o gancho, Marquinhos. Bota o gancho, Marquinhos. Bota o gancho. De baixo, de baixo, de baixo. Fica por cima, Marquinhos. Vamos botar o gancho, Marquinhos. Bota o gancho, Marquinhos. Fica por cima, fica por cima, fica por cima. Fica por cima. Boa, boa, boa. Passando, passando. Pressão no pescoço. Amanhã. Amanhã. Ah, tu sabe pro Rané. 3 minutos e meio, Marquinhos. Não deixa ele rimar não, Marquinhos. Não deixa ele passar essa mão aí não. Não deixa ele rimar, Marquinhos. Boa, boa, boa. Boa, passou, passou. Passou. Mais 3, 6 a 0, hein. Tá ganhando, 6 a 0. Mais 4, né? 3 minutos, hein. Certinho, Marquinhos. Fica por cima, fica por cima. Fala pra ele fazer aquela finalização que ele fez na primeira vez. Dá pra fazer aquela lá que fez, hein? Fazer aquela, Marquinhos. Boa, boa. Cuidado com a queda, hein? Boa, boa, boa. Ah, tô vindo! 2 minutos. Tá ganhando, hein? É, feminino absoluto, faixa branca. Feminino absoluto. Inscrição absoluto feminino, faixa branca. Faixa azul, faixa branca. Inscrição absoluto feminino. Estão abertas.